Nesse posto de combustíveis, na T63, a placa avisa que o álcool acabou. Mais adiante, a mesma situação. Tem etanol, hein? Desde sexta-feira, 60 postos em Goiânia tiveram que baixar o preço do álcool, cumprindo uma decisão judicial. O motorista correu para abastecer e o produto sumiu das bombas. Foi nos 4 postos já e não acha álcool não. Os que tem o preço mais barato não acham álcool não, só se está o preço caro. Isso é muito falta de respeito com a população. O PROCON acredita que o álcool acabou em alguns postos porque a procura foi grande. E se acabou, a distribuidora ela tem um prazo máximo de 24 horas solicitado pelos postos para estar abastecendo novamente. Então, isso está dentro da normalidade até agora. Quem não conseguiu abastecer desconfia que o motivo para a falta do álcool seja outro. Eles estão tipo, boicotando o álcool para vender a gasolina, né? Isso aí é uma violação às leis consumeristas, uma vez que, havendo o produto, tendo aí a solicitação, o posto é obrigado a vender. Se houver qualquer anormalidade, o consumidor constatar aí que tem dias, 2 dias, 24 horas que não tem o combustível, pode nos passar essa informação por meio do telefone 151, que os nossos fiscais estão fazendo as constatações.